Então, olá para todo mundo. E antes da gente começar o nosso assunto, essa semana tem uma pessoa que faz aniversário. Sabem quem é? Quem é? É, no dia 2, que vai, acho que vai cair no domingo, vai ser aniversário de Krishna. Krishna, vai cair no domingo, dia 2? É, não é todo ano que é dia 2, não, tá? Isso varia um pouquinho, porque é calculado pela Lua e não pelo Sol. Aí tem uma variação, mas é mais ou menos nessa época. Esse ano vai cair no dia 2 de setembro. Então, no domingo, pensem em Krishna. É uma boa. Né? Faça uma conexão. Por quê? Só nesse dia. Não é que é só nesse dia. É porque muita gente vai pensar nele nesse dia. E não custa nada a gente entrar nessa egrégora também. Não é? Quando tem mais de uma pessoa pensando em um avatar, a energia fica mais forte. Né? Quem falou isso foi Jesus. Né? Quando duas ou mais pessoas estiverem ali juntas pensando em mim, eu estarei ali também. Não é? Então, não é que se eu estiver pensando sozinho não adianta, adianta sim. Mas uma egrégora sempre é melhor. E a quantidade de pessoas que vão pensar nele no domingo, pô, a quantidade é muito grande. Né? E vai ser uma boa para a gente. Né? Que coisa feia, né? Estou pensando em fazer essa conexão mental para se eu tirar uma coisa boa para mim, né? Mas tudo bem, vale também. Só a conexão, essa união já é interessante. O avatar está aí para isso mesmo, né? Ele vem para doar, para servir. E a gente está aqui estudando as palavras dele, né? Os ensinamentos dele. E não achem que a gente está estudando isso à toa, não. Nós, né, parafraseando o Domingos de Oliveira, né, quem se envolve nesses ensinamentos de Krishna acaba sendo funcionário dele. Nós trabalhamos na empresa dele. E todos nós, numa parte dessa vida profissional, vamos ter que trabalhar no setor de marketing. E isso significa passar os ensinamentos dele. Isso já é feito desde que ele nos deixou esse ensinamento. 3000 antes de Cristo. Muito tempo, não é? Sempre é assim. Um aprende e passa para o outro. Esse aprende e passa para o outro. E estamos aqui até hoje passando de um para o outro. O nome disso em sânscrito é parampará. É tão importante esse de um para o outro que tem uma palavra para isso, parampará, de um para o outro. E os Vedas, em geral, e o nosso Bhagavad Gita também, ele é escrito em versos. Versos muito resumidinhos. Poderia ser escrito em um texto, em prosa, tudo explicadinho, tudo, né, já codificado, assim, para a gente ler e entender, né, um texto com manual de instruções e tudo, mas não é assim. São versos muito condensados. O meu guru, meu antigo guru, dizia que ele comparava isso à pérola da ostra, que é um tamanho muito pequenininho, mas com valor enorme. Então ele chamava de pérolas, os ensinamentos de Krishna de pérolas. E no livro que ele escreveu, ele colocava sempre subtítulos de pérolas. Primeira pérola, segunda pérola, terceira pérola. Muito bonito isso, né? Muito significativo. E por que é escrito dessa forma? Por que ele nos deixou dessa forma? Podia deixar tudo escrito de uma forma, de um texto, né? Justamente para precisar ser passado para o outro. Quando a gente lê um verso, a gente não entende de imediato. A gente olha assim, caramba, não entendi. Eu estou tendo uma ideia, mas não estou sacando tudo.
Isso é de propósito. O verso é codificado. Precisa de quem para decodificar? De alguma pessoa. Isso é feito de propósito, para que um passe para o outro. E aí forma uma onda muito grande, a onda do Parampará, a onda do conhecimento transcendental, a onda da força de Deus. Essa onda tem que existir, entendeu? E nunca pode acabar. Nunca pode acabar. Existem diversas ondas não tão qualificadas como essa, né? Existem ondas assim, muito corruptas, muito nojentas. E isso são ondas também que nunca têm fim. E que são muito fortes. Mas essa nossa onda tem que ser forte também. E depende de quem essa onda ser forte? De nós. Então, já fiquem com isso na cabeça. Vocês querem dar um presente de aniversário para Krishna? Então, pensem como vamos fazer parte dessa onda. Isso é o melhor presente que um avatar pode ter. E, aprofundando mais, nem era o objetivo, né? Essa onda, numa visão muito superior, ela é de fato, viu, um ser vivo. É algo vivo, que tem um nascimento, um crescimento e tem uma morte. Tem uma alma ali vivendo uma experiência material. O conhecimento é um ser. Nós somos seres que temos experiências, não é isso? E aí, através dos nossos corpos, a gente desenvolve espiritualmente ou não. Somos seres materiais vivendo experiências espirituais, como já dizia o meu guru. Então, o conhecimento, a onda, é a mesma coisa. A onda é um ser material vivendo uma experiência espiritual. E nós fazemos parte do corpo material dessa onda. E se nós morrermos, a onda morre. Se nós não transmitirmos o conhecimento, a onda morre. E morre mesmo. Como um ser morre. Então, nós somos apenas essa experiência aqui que vocês estão vendo? Vocês vão dizer, sim, eu sou a experiência do Marcelo. Uma experiência material vivendo uma realidade material, vivendo uma experiência espiritual. Pois é, numa visão mais abrangente, tem muito mais do que isso. Nós não temos só esse corpo vivendo essa experiência. Nós fazemos parte de outros corpos, vivendo outras experiências que a gente nem imagina. Isso nos gera benefícios, os corpos se interagem, nos dá poder, luz. Quando a gente alimenta a onda, nós somos alimentados por ela. E o nosso poder aumenta cada vez mais. Seremos instrumentos mais valiosos da onda, entendeu? E como é que a gente entra na onda? Querendo servir. Utilizando o conhecimento no dia a dia. Como é que se transmite o conhecimento? Dando aula? Não necessariamente. Dar aula também é uma forma de transmitir. Mas no dia a dia, de qualquer maneira que vocês imaginarem, qualquer maneira mesmo, pegou o conhecimento, aplicou no dia a dia, já está servindo. E quando a gente faz isso com a intenção de aplicar mesmo, melhor ainda. Certo? Então, no contato, assim, quando uma mãe educa um filho, no relacionamento entre os irmãos, no relacionamento de casal, no trabalho, a gente aplica o conhecimento com a ideia de fazer essa onda viver. Isso já é ser funcionário de Krishna e trabalhar no setor de marketing. Beleza? Então, vamos pensar nisso no domingo, tá bom? Maravilha?
De repente, se eu lembrar, se eu me lembrar, eu até coloco lá no Facebook ou no Instagram, se é algo do tipo aí, olha, só para lembrar, hoje tem que fazer isso. E vamos continuar com o nosso assunto. Nós estamos falando de ações, não é? Ações. Então vamos falar das ações. Vamos continuar falando das ações. Hoje nós vamos falar das ações sattva. Mas aí vocês têm que ter entendido direito as ações e rajas. As ações, qual é o pior de nós? Lamentação, inércia, né? Para baixo, depressão, reclamação, lamentação. Rajas é ansiedade, aquela coisa, eu tenho que conseguir fazer isso, eu tenho que conseguir, não é isso? E sattva é o bem-estar, rapaz, né? Nossa, como eu estou bem hoje, como eu estou legal. Isso é sattva, uma felicidade, que uma leveza que a gente não sabe de onde vem. Então, vocês se lembram, não, a gente está falando de renúncia das ações, não é? Renúncia, quando nós não fazemos as ações. Vocês se lembram bem das renúncias tamas, não é? Nós falamos bastante da renúncia tamas. O vídeo ainda não foi para a internet, mas vai, né? Na segunda-feira já vai. Então, quem não pegou a renúncia tamas, né? O Ricardo vai passar o link para mim e segunda-feira vai lá para a internet. Então, vocês têm que saber direitinho renúncia tamas e rajas. Quando a gente deixa de fazer alguma coisa de forma tamas e quando a gente deixa de fazer alguma coisa de forma rajas, tá bom? É importante isso. Então, quem perdeu essas duas últimas aulas tem que assistir o vídeo que está lá na internet, no nosso canal, que é Encontro Transcendental. Quem não souber escrever Encontro Transcendental, que é difícil mesmo, procura pelo meu nome, Marcelo Paturi. Se bem que Paturi também é difícil. Aí, ferrou. Mas... Então, vamos. Olha, vocês se lembram daquela imagem que nós criamos aqui da cidade? O que significa a cidade? Que eu vou usar essa imagem de novo. Temos a cidade, estamos dentro da cidade com prédios, ruas, né, casinhas. Estamos aqui dentro da cidade, vivendo a cidade. O que isso significa na nossa historinha? A nossa vida atual, nossas experiências atuais, não é isso? Estamos vivendo o dia a dia das coisas. E aí a gente sobe a colina, vê a cidade lá de cima. Estamos vendo a atmosfera, são os sentimentos gerados pelas pessoas. A gente não vê mais as ruas, os detalhes, a gente vê a atmosfera. Teve até um sábio japonês, que é Masaharu Taniguchi, que diz que essa atmosfera é realmente vista por seres mais elevados, nem precisa ser tão elevado assim não, viu? Eles veem as cores das atmosferas das cidades. E tem um livro do Masaharu Taniguchi que ele descreve as cores. Cidade com essa cor, essa cor, essa cor, com detalhe tal e tal e tal, e com pontinhos de pontinhos assim, significam cidades dessa forma. É incrível, tem uma descrição das cores em relação às cidades. Então, não estou falando desse negócio da atmosfera da minha cabeça, não. Sempre eu falo baseado em alguma literatura. E, mais distante ainda, como se a gente estivesse vendo do infinito, a gente nem vê a cidade, nem a atmosfera, é tudo um todo e somente o todo existe. Se lembram disso, né? Vamos usar essa mesma imagem hoje. Olha só o que o texto diz sobre a renúncia às ações sattva, renúncia de forma sattva. Eu vou só ler rapidinho tamas e rajas, tá? Só vou ler. Tamas, a renúncia à ação necessária, não é legal, não é adequada. A renúncia a ela, devido à ilusão, é considerada de natureza tamas. Se lembram disso, né? Rajas. Aquele que renuncia uma ação por medo do sofrimento corporal, dizendo,
é difícil. Realiza uma renúncia de natureza de rajas e não alcançará o resultado da renúncia. Se lembram, né? E agora, capítulo 18, verso 9. Renúncia sattva. Ao se realizar uma ação prescrita apenas porque é o que deve ser feito, ó Arjuna, renunciando-se ao apego e ao resultado, tal renúncia é considerada de natureza sattva. Eu vou explicar e depois vou ler de novo. Mas antes de explicar, eu quero que vocês atentem para um detalhe aqui no verso. Tanto tamas quanto rajas fala de renúncia às ações, não é isso? Quando nós deixamos de fazer algo. Esse verso não diz que a gente está renunciando à ação. Olha só. Ao se realizar uma ação, e o verso é de renúncia, e está escrito realizar a ação. Nos versos anteriores, a gente renuncia, a gente não faz a ação. Aqui, olha, está dizendo o seguinte, ao se realizar uma ação, então nós fazemos a ação. Prescrita, quer dizer, prescrita, uma ação que tem que ser feita. Ao se realizar uma ação prescrita, apenas porque é o que deve ser feito, ó Arjuna, renunciando-se, aí sim, renunciando-se ao apego e ao resultado, opa, então aqui nesse verso a gente faz a ação. O que que a gente deixa? O que que a gente renuncia? O apego e o resultado. Já vamos entrando na natureza sattva. Tal renúncia é considerada de natureza sattva. O assunto agora é ação, tá bom? Eu estou com uma vontade enorme de falar de sentimentos, mas vou me conter. E vou ficar exclusivamente no que o verso manda, que são as ações. Né? Na astrologia seria Marte. O assunto é Marte e não a Lua. Então, temos que ficar na energia do verso. Certo? Ações sattva. Que, obviamente, é o que nós devemos buscar. Certo? Até agora. Porque daqui a alguns versos vocês vão ver que é completamente louca a ideia disso que nós queremos buscar. Mas até agora, até esse episódio, né? Agora é tudo sério. Então, até esse episódio dessa temporada, o que nós temos que buscar são as ações sattva. Mas depois será assim? Não, daqui a pouco virão outros episódios dessa temporada ainda, que vocês vão ver que o que a gente tem que buscar é outra coisa completamente diferente. E é legal porque o filme vai nos impressionando. Os filmes bons são assim, né? A gente fica, oh! A gente acha, eu gosto de filmes assim. A gente acha que é uma coisa, aí vai ver, ah, tá, é isso, é isso. Daqui a pouco vê, ah, oh, não, é outra coisa. Eu gosto muito de filmes assim, que me impressionam, né? Então, esse estudo das ações vai ser assim, vai nos impressionar. Daqui a pouco eu vou lembrar vocês disso, quando chegar o episódio. Mas até agora, ações sattva é o que nós devemos fazer. E isso vai nos dar, no dia a dia, características sattva. Quais são, de novo, características sattva? Iluminação, tranquilidade, paz, clareza. Não é? Tô legal, eu tô bem. Então, se a gente fizer esse exercício, ações, sattva, a gente vai ter essas características que vocês falaram. Muito bem, vocês estão muito espertos. E, por incrível que pareça, é a coisa mais fácil e mais banal que existe. É que vocês não prestaram, não entraram na profundidade do verso. Eu também li rapidinho, né, já de propósito. Mas vocês vão entrar agora na profundidade e vocês vão falar, caramba, é isso? É só isso.
é fácil demais. Então, imaginem a cidade, a nossa vida, o nosso contão. Não estamos no alto da colina vendo a atmosfera e não estamos lá no infinito olhando o todo. Estamos agora dentro da cidade, vendo a nossa vida, os nossos propósitos, certo? Aqui na cidade estão os nossos propósitos. Que aqui nessa nossa história, como é que a gente simboliza os nossos propósitos? Ah, eu quero chegar naquela esquina ali. Não foi assim que a gente falou? Aquilo é um propósito que eu tenho, não é? Chegar naquela esquina para participar de tal reunião, tal festinha que vai ter lá. Isso é um propósito que a gente tem dentro daquela cidade. Poderia ser qualquer outro propósito. Ah, o meu propósito é chegar até ali para matar uma pessoa. Tudo bem, o propósito também. Meu propósito é ir até ali para fazer uma caridade. Tá bom, é um propósito também. Seja qual forem os propósitos, elas estão dentro desse contexto aqui, certo? Da nossa vida. Maravilha. O que Krishna nos diz? O propósito existe. Ele está ali. Se o propósito existe, o que a gente tem que fazer? Caminhar em direção a ele. Não é? Pois então, faça isso. E é isso. Isso que eu estou falando tem uma profundidade enorme. Aquilo não é a sua meta? Como é que surgiu essa sua meta? Pode surgir porque a gente mesmo estipulou. Eu desejo isso. Pronto, aquilo já virou um propósito. Ou algo aconteceu que fez com que aquilo fosse um propósito. Não é? Se aquilo é o propósito, caminhe até ele. E é só. Mas o que é importante nessa caminhada? Como se caminha? Preste atenção nisso que eu falei. Como se caminha? Como vocês acham que é uma caminhada em direção ao propósito? Sattva. Como vocês acham? Manifestando essas características que vocês falaram. Paz, tranquilidade. E como a gente pode manifestar paz e tranquilidade numa caminhada em direção aos nossos propósitos? Dessa forma aí. Como a gente fica bem caminhando? Feliz, leve. O único jeito é caminhando. Olho no propósito, mas sem apego nenhum a ele. O propósito existe e eu simplesmente caminho em direção a ele. Com um completo desapego ao resultado. Isso o Bhagavad Gita diz desde o capítulo 2, mas ele não diz o porquê. Agora a gente está repetindo a mesma coisa. Mas nesse capítulo vai ser dito o porquê. Não sei se hoje, mas nessas aulas eu já falei várias vezes, por favor, não faltem, senão vocês vão perder o encadeamento das ideias. E quando eu disser o porquê, vocês não vão ter entendido antes a cidade, se não tiverem vindo essas aulas. E hoje, eu vou falar desses assuntos todos, se eu não disser o porquê ainda hoje, vocês vão falar, ué, por que você deu essa aula então? Mas o porquê talvez seja em episódios futuros. Ou não, não sei. Vai ser, com certeza. Tem muita coisa antes ainda. Com certeza. Talvez em 2021. Não. Ó, não, vai ser talvez duas ou três aulas, eu acho, calculo. Pode ser que seja hoje também. As coisas vão vindo, entendeu? Já foi o tempo que eu planejava a aula. Agora eu sei qual é o verso que eu vou dar. E vou dando. Vou dando.
Isso é um dos motivos que eu não gosto de curso montado. O curso montado, eu tenho que dar aquilo naquele tempo. Aqui, eu vou falando. Eu vou falando, Krishna, eu sou seu funcionário. Me use como você quiser. Aí eu vou falando. E quem estiver achando lento, vai embora. E quem estiver achando rápido, vai embora também. Quando só ficar uma pessoa aqui, eu vou falar, oba, que bom, somos eu e você. E a minha felicidade tem que estar baseada em quê? É um exercício para o domingo. Em servir na onda. É isso. Certo? Então vamos lá, voltando. Eu não vou explicar o porquê ainda, mas olha o que eu disse. Vejam o que a gente faz na vida da gente. A gente traça os nossos propósitos e a gente sofre por eles. Quase todos os nossos sofrimentos vêm por causa disso. Quase todos. Por que eu não falei todos? Porque uma cara não é assim, né? Quando vem uma dor de cara, eu fico, caraca, tá doendo pra cacete. É uma dor. E não se aplica nisso. Agora, quando... Mas também pode, né? Você fala assim, nossa, quando é que eu vou curar isso aqui? Caramba, quando eu tenho que curar isso aqui. Já é um propósito que eu crio, entendeu? Mas quase todos os nossos sofrimentos emocionais, se não todos, vêm em função disso. Eu tenho algo que eu desejo. Pronto. Em função dessa realidade, tem algo que eu desejo, cria-se toda uma estrutura de sofrimento dentro da gente. É ou não é? Diga alguma coisa que não, que não seja isso, algum sofrimento que não seja isso. Fora as cáries. Não é? Tudo é assim. E por quê? Porque a gente se apega no propósito, ao propósito. Mas o propósito mostra para a gente que a gente ainda está apegado. Se não existissem os nossos propósitos, a gente nem se daria conta que do sofrimento que nós nos autogeramos. Então, os propósitos são importantes? Sim e não. Na minha visão de dentro da cidade, sim, porque afinal de contas aquele é o meu propósito. Mas e numa visão de cima da colina, quando eu olho apenas a atmosfera, eu vejo ali uma atmosfera de ansiedade. O propósito já não é tão importante assim. Eu vejo a ansiedade passa a ser importante, eu tenho que tratar aquilo. E numa visão superior, não vou complicar ainda, vamos ficar apenas na atmosfera. O que, que a gente vai fazer? A gente vai caminhar pela vida, seguindo em direção aos nossos propósitos, com foco na caminhada. Uma vez, estivemos lá na Índia, né? Eu tive uma bênção espiritual muito grande. Eu já contei isso aqui há algum tempo, assim que eu voltei, nós voltamos de lá, né? Nós tivemos a bênção, foi uma bênção mesmo, de ir ao local do campo de batalha, que você já sabe, né? Para quem não sabe, esse nosso ensinamento aqui, do nosso livro, ele foi contado num campo de batalha, durante uma guerra, não é isso? Essa guerra aconteceu em um lugar, lá na Índia. Esse lugar se chama Kurukshetra, o nome da cidade, tá bom? Kurukshetra, que não é um lugar turístico. E aí nós fomos lá, sem plano turístico nenhum de chegar a esse lugar, porque aqui no Brasil não conseguimos ver um jeito de chegar lá, mas acho que tivemos uma bênção lá, de uns telefonemas que eu dei, sabe de onde? Muito chique isso que eu vou falar, muito chique. De dentro do Taj Mahal. Muito chique, né? Estava lá dentro do Taj Mahal. Orelhão. Hello! Pronto. E eu nem sei falar outra língua, não, gente.
Mas foi fluindo. Foi fluindo, porque no dia seguinte ia ter um passeio por um comércio de uma cidade lá, Delhi. Um comércio lá, e eu estou interessado em ver comércio? Estou nada. Eu falei, quer saber? Vou pegar esse dia, vamos lá para Kurukshetra. Alô, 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 hello, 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 Hare Krishna, Hare Krishna, fomos para lá. Olha, conseguimos. Fomos até o campo de batalha, onde rolou, onde Krishna conversou com Arjuna, ali. Eu juro que eu estava lá, pensei até em levar vocês ali. Falei, vamos lá. Assim, pensei em voltar para cá, mas é mais complicado do que eu pensava, não vai dar certo, não. E o que, que aconteceu? Tinha gente pra caramba ali. Como tem em todo lugar da Índia. Tem gente pra caramba. Aliás, a característica da Índia é ter gente pra caramba em tudo quanto é lugar. Então, tinha gente e um barulho insuportável, assim, muita gente falando, né? E tinha até um grupo lá, tinha um guru lá falando outra língua, eu acho muito interessante isso. Tinha uma galera lá falando pra caramba. Aí o guru sentou, começou a falar, ficou o maior silêncio. Quer dizer, bacana, né? Aquele grupo estava em silêncio, os outros não, os outros continuavam falando, maior barulheira. Aí, tem alguns monumentos ali de Krishna e Arjuna, outros personagens importantes na história do Mahabharata. Teve uma hora que eu deitei no chão. Eu falei, eu vou deitar aqui. Aí, quando eu deitei, foi aí que aconteceu a bênção, sabe? Eu tive a bênção de sentir no meu coração, quer dizer, nos meus sentimentos, o que é isso de caminhar se desapegando do resultado. Eu tive um sentimento. Foi só um sentimento. Mas foi uma paz tão gostosa. Como é que eu vou descrever um sentimento? Não dá. Foi uma coisa tão suave e tão bacana. Eu não sei falar. Como é que eu vou falar? Eu nunca me senti tão bem. Nunca foi tão gostoso viver, sabe? E olha que eu não sou viajandão, não. Eu sou até bem chato. Eu sou meio pampão, queijo. Aquele não tem apóstolo de Cristo, tem que ver para crer? Eu só acho que eu sou tipo esse aí. Tem, ó, sou chato. Não. Não está certo, não. Tá certo. Não tem o Tomé, não é o São Tomé? Então, eu sou meio São Tomé. Mas eu não viajei, eu realmente tive essa bênção, que durou pouco tempo, mas o suficiente para me lembrar até hoje. Tanto é que quando... Foi assim, 30 segundos. Eu estava assim meio desnorteado. Aí, quando acabou a bênção, quando eu voltei para o normal... Acho que isso aconteceu de propósito. Tinham dois caras paquerando a Dani ali. Aí, eu olhei e falei, caramba, mas sabe que aquilo aconteceu para me mostrar que eu estava em transe mesmo. Porque se eu não tivesse em transe, eu teria percebido essa cena. Mas eu não percebi. E eu estava de olhos abertos. Eu não estava assim, fechado, dormindo, não. Eu estava olhando, eu estava deitado no chão, né? E olhando o céu, eu estava olhando ao redor também. Eu estava vendo as pessoas. Eu estava vendo, mas não estava, entendeu? Eu estava ali, mas não estava. Mas eu não fiquei assim, ou não. Eu fiquei olhando tudo. Mas aquele sentimento foi real. Então eu olhei, mas não vi. E ela estava a alguns metros de mim. Depois, obviamente, eu levei um esporro, né? Ah, como é que você não veio? Eu falei, ó, depois conversamos. O que que eu quero de vocês? Essa aula, para mim, é muito difícil de dar. Porque é uma coisa tão simples de se explicar, mas com resultados emocionais, assim, no coração, difícil de passar. O que eu quero é que vocês se lembrem dessa explicação e vejam se conseguem, no dia a dia, ter essa paz que eu tive naquele momento.
tem que ter algo. Eu vou repetir, então. E nesse campo de batalha, olha só como era radical a situação. Krishna estava conversando com Arjuna, assim, numa guerra. A guerra ia começar daqui a pouquinho, sabe? Assim, então a coisa era muito tensa. Qual é o propósito de Arjuna? Ganhar a guerra, obviamente. E não morrer, né? E aí Krishna estava dizendo para ele, se esse é o seu propósito, vá em direção a isso. Busque a vitória na guerra e busque preservar a sua vida. Mas não se apegue a isso. Apenas lute. Uau! E isso Krishna fala desde o início. Apenas lute. Seguindo o seu propósito, sem apego a ele, lute em paz, com leveza. Muito radical, né? Nossa, se Krishna está falando isso num contexto de guerra, vale para tudo, toda a nossa vida. Olha, ao se realizar uma ação prescrita em direção às nossas metas, apenas porque é o que deve ser feito. Ó Arjuna, renunciando-se ao apego e ao resultado, tal renúncia é considerada de natureza sattva. E aí, nas aulas passadas, a gente tem um propósito, que é aquele ali, chegar naquele lugar, não é isso? Buscando o nosso propósito, podem acontecer outras coisas que até modificam o nosso propósito inicial. Tudo bem, vai ser uma outra ação prescrita. No nosso exemplo das aulas passadas, eu estava andando em direção àquele propósito, chegar naquele lugar da reunião. Um carro veio, passou e me sujou de lama. Opa! Mudou tudo. Eu vou ter que voltar para casa para tomar banho, alguma coisa assim, trocar de roupa. Opa, mudou o propósito. O propósito agora é outro. Nas aulas anteriores, a gente viu os nossos sentimentos, as ações ao renunciar os propósitos, entendeu? Então, como é que surgem esses propósitos? Com as coisas da vida. A gente estipula um propósito e aquele propósito pode mudar. Depois pode mudar de novo e depois muda de novo. Mas a gente tem que continuar batendo na tecla daquele propósito? Conversamos isso nas outras aulas. Se lembra as três tentativas? O apego? Assistam as outras aulas. Hoje é... Eu vou fazendo, seguindo o meu propósito e me desapegando dele. O importante é o caminhar em sattva. Mas a gente precisa do propósito? Na nossa vida aqui do dia a dia, sim, né? Porque a gente não vive sem propósitos. Quando a gente acorda, a gente já tem um propósito. Qual é? Sei lá, escovar os dentes. Isso é um propósito. Então a gente vai em direção ao banheiro em função de um propósito. E depois? Ah, depois eu vou ter que pegar o metrô para ir trabalhar. Beleza, então qual é o propósito? Ir trabalhar. E para isso eu vou pegar o metrô. A nossa vida é formada de propósitos, não é? E aí a gente vai caminhando na nossa vida. A gente vai caminhando com uma paz enorme no coração. E os propósitos podem mudar toda hora. Eu posso ir escovar o dente de manhã, vou pegar a pasta de dente e não tem pasta. Aí eu vou no meu armário, ó, então agora o propósito continua o mesmo, mas eu vou ter que ir no meu armário pegar. Então já criou outro propósito, ir no meu armário pegar a pasta. E quando eu chego lá, eu vejo que eu esqueci de comprar, não tem pasta nenhuma. Aí eu falo,
Oh, meu Deus, não tem pasta nenhuma. E aí, todos os sofrimentos e felicidades vão acontecer em função do nosso caminhar rumo aos nossos propósitos. Mas vocês já sacaram. O importante mesmo são os propósitos? Não, não é. É o caminhar. E mais profundo ainda, como nós caminhamos. A qualidade da nossa caminhada na vida. Mas, Marcelo, nós não nascemos para realizar propósitos? Quem disse isso? Quem disse isso? Qual é o ser de luz que disse isso? Você nasceu para realizar propósitos? O cara especialista em propósitos, sabe quem é? Esse nasceu para realizar propósitos. Ele cumpre missões o tempo inteiro. Ele vive para isso. Não é? E agora? Qual é o propósito de Arjuna? Ganhar a guerra. É isso que vai fazer dele um grande ser? Para nós, os homens, sim. Aqueles que realizaram grandes propósitos. Mas para ele mesmo, o ser que está vivendo ali uma experiência como Arjuna, o que o torna grande é ter realizado o grande propósito de ter sido vitorioso na guerra? Não. É como ele viveu naqueles momentos. Se fosse importante Arjuna ganhar a guerra, os ensinamentos de Krishna seriam estratégias de guerra. Você quer ganhar a guerra? Sim. Então é importante que você posicione a sua cavalaria ali, os seus elefantes ali, os seus arqueiros aqui, a toda a infantaria, sei lá o quê. Krishna nunca falou isso. Krishna falou o tempo todo sobre Arjuna. Conversou com Arjuna e sobre o movimento do universo que influencia Arjuna. O nosso próximo assunto será esse movimento do universo, entendeu? Só cenas futuras. A gente vai ver o movimento do universo que gera que em cima de um ser. Tá bom? Vocês entenderam? Então, uma dica. Nós somos pequenos James Bonds, não é isso? Que vivemos em função dos nossos propósitos. Mas vocês já viram que os propósitos, numa visão mais rasa, eles são importantes, sim, porque eles definem a nossa caminhada, não é? É como se fosse o nosso GPS. Vá para ali, o seu propósito é ali. Então, eles definem o caminho que a gente vai andar. Mas, numa visão superior, eles não são nada. Nada mesmo. Eles não são nada. Então, os propósitos são importantes? Sim e não. E a gente deve viver em função dos nossos propósitos? Sim e não. Mas as pessoas que dizem, sim, eu vivo pelos nossos propósitos, esses são pequenos James Bonds. São pessoas de cabeça muito fechada e que dizem, eu realizei tal propósito, eu sou o maior. Aí toca a musiquinha de James Bond para ele. O meu toque do celular é a musiquinha do James Bond. Quando alguém ligar para mim, sempre aparece a musiquinha para eu me lembrar desse assunto. Sabe por quê? Porque eu me considero um James Bond. Eu vivo pelos meus propósitos e sofro por eles. Então, cada vez que alguém liga para mim, vem a musiquinha do James Bond. Agora está no modo avião, então vocês não vão conseguir ligar. Vem a música do James Bond e eu falo, ah, eu estou apegado aos meus propósitos. Então as pessoas que estipulam seus propósitos
e vivem em função deles e acham que isso é o maior, que é o que é, são pessoas materialistas, de mente muito curta. E para essas pessoas existem filosofias, religiões, né? Darshana, em sânscrito. Darshana significa uma visão, um ponto de vista, né? Então, para as pessoas que têm esse darshana, para as pessoas que estão ainda muito apegadas ao James Bond, aos propósitos, existem darshanas, né, filosofias, seitas, religiões ou ideias para esse tipo de pessoas. Existem filosofias que ensinam a gente a conquistar os nossos propósitos. Esse não é o seu nível? Então vá numa seita que tenha esse nível. E aí a seita vai te dizer direitinho como atingir o seu propósito. Seja ele saúde, paz, eu vivo pela paz no mundo, eu vivo para, sei lá, para ter saúde, prosperidade, sei lá o quê, para arrumar um casamento, não sei, alguma coisa. Então, existem seitas que vão te ajudar a isso tudo. Mas esse nosso estudo aqui, o estudo dos ensinamentos de Krishna, vão nos dar paz na caminhada. Vão nos dar paz na caminhada. Na alegria e na tristeza. Mesmo a tristeza pode ter paz. Quando a gente não consegue quando a gente não conseguir, né, os nossos propósitos, a gente terá paz dentro de nós da mesma forma. Então, outra dica é: não considerem a nossa vida, e eu falo para mim mesmo também, não vão, esse é um exercício também mental para essa semana, principalmente no domingo. Não vamos considerar a nossa vida uma missão James Bond. Como assim? Não vamos considerar que a nossa vida existe para nós realizarmos propósitos. Mas é justamente isso que a gente faz. Então, eu estava conversando com uma moça há 2 semanas, que a vida dela agora está meio sem propósito. Ela perdeu coisas, assim, perdeu tudo que ela tinha, sei lá o quê, e ficou assim, está numa fase de transição a vida dela. Só que aí, nessa transição, ela ficou meio sem ter o que fazer, sem vislumbrar um propósito, entendeu? E ela falou: Marcelo, a minha vida ficou sem propósito. E ela está muito triste. Perdeu o propósito de viver. Ela está triste, arrasada, depressiva. Está tamas. Se ela tivesse com esse exercício que nós vamos fazer agora, ela estaria bem. Ela ia dizer: o meu propósito, eu não vivo para os propósitos. Eu caminho na vida. E ela continua caminhando. Os propósitos dela vão aparecer no dia a dia. O dia a dia é feito de propósitos. Pequenos propósitos. Mas não, ela quer um propósito James Bond. Ela quer o propósito, a missão especial. E isso na vida dela acabou. E aí, o caminhar na vida dela ficou triste. O nosso exercício é, já falei isso algumas vezes em outros contextos aqui, nós nascemos para executar o que nesse mundo? Nada. Nós não nascemos para executar nada. Nós nascemos para caminhar na vida de forma plena e feliz. Para executar o quê? Nada. Porque todos aqueles propósitos que parecem tão relevantes dentro do nosso ego, na verdade, não são nada.
Mas a nossa felicidade de ser é tudo. Então, nós nascemos para sermos felizes. E o ser humano é uma criatura feliz? Por quê? Porque somos e vivemos em função dos nossos propósitos. Aí as pessoas trabalham, trabalham, trabalham que nem louco a vida inteira, se aposentam. E quando se aposentam, a vida fica sem propósitos. E fica um monte de gente não idosa, não um ancião, ficam velhos. Velhos, chatos, carrancudos, infelizes, reclamando de tudo, tamas, certo? A fase mais bonita da vida deveria ser a velhice, onde não somos mais, ninguém nos obriga a propósitos. Não tem um patrão, não tem cliente, não tem que nos obrigue, entendeu? Estamos livres. Apenas para ampliar a nossa consciência. Mas não é isso que acontece. Nós passamos a vida inteira brincando de James Bond. E quando as missões somem da nossa vida fica sem propósito. É claro, somos James Bond. Não é? E aí ficamos velhos, rabugentos. Isso mostra que não fizemos nossos exercícios durante a vida. Um exercício tão simples. Olha, o exercício é, vamos refletir sobre isso. Eu não nasci para nada. Eu nasci para caminhar e ser feliz na minha caminhada. E é isso. E vou viver feliz. Então, o que, que eu tinha que dizer para essa mulher? Ah, você está triste porque a sua vida agora ficou sem propósito? Você vai insistir nesse sentimento? Ou você vai aprender a ser feliz, desvinculando a sua felicidade de propósitos? Eu tentei dizer isso para ela, ela quase me matou. Aí eu comecei a entrar numa onda. Não, tudo bem, então vamos ver outros propósitos aí para a sua vida. Entrei no nível dela, entendeu? Olha, você não pode fazer isso, mas vamos... E aquilo, você não pode fazer? Não, e aquela outra coisa, sei lá o quê? É, vai dirigir Uber. Aí tentei entrar e depois tentei subir de novo o nível. Não rolou. Quando acabou a conversa, eu falei, caramba, não consegui. Quando eu não consegui, eu fiquei desanimado. Aí eu falei, caramba, eu estava tentando falar um negócio para ela, para não se apegar aos propósitos, e eu agora estou desanimado porque eu não consegui o propósito que eu queria. Falei, caramba, isso, o negócio é complicado e é simples. Tá? É complicado e é simples. Quer dizer, viu como um se interagindo com o outro, um conversando com o outro, a gente acaba se enxergando também? Isso é maravilhoso. E eu estava vendo que eu estava me condenando à infelicidade também. Eu deveria estar feliz ali, mas eu fiquei infeliz. Porque eu não consegui cumprir o meu propósito com a moça ali. Viu que coisa doida? Mas somente de eu ter percebido isso, somente de eu ter percebido, já é o suficiente naquele episódio para mim. Ah, Marcelo, mas você não transcendeu. Não é esse o exercício. Nesse episódio é somente perceber. Então, sobre os nossos propósitos, nós devemos traçar propósitos? Sim, sim, porque senão a gente não vai andar na rua. Então, os propósitos, a gente traça os propósitos ou eles surgem? Sim. Aí eu tenho que me esforçar? Depende da situação.
Se você tiver que se esforçar para traçar um propósito, tudo bem. Mas não é isso, entendeu? O propósito, ele existe naturalmente. Ah, Marcelo, mas eu devo forçar para criar um propósito? Depende mesmo da situação. Cada caso é um caso. Se você estiver trabalhando numa empresa, claro que você vai ter que criar um propósito, é claro. Você está sendo pago para isso. Eu estou aqui em função de um propósito, né? Passar o conhecimento. Não é um propósito? Eu não devo ter esse propósito? Não, senão eu nem estaria aqui. Vocês estão entendendo o que eu estou dizendo? Os propósitos nos movem. Então, a gente tem que criar... Claro, o nosso mundo é assim. Mas é importante que vocês entendam que isso não é nada. O propósito não é nada. Não é nada, ele não existe. E a gente não está aqui para realizarmos propósitos. Eu nasci para quê? Ah, eu nasci porque eu tenho essa missão divina. Não tem nada. Não tem missão, não tem nada. Isso não existe. Então, a gente tem que parar de nos auto-impormos missões. E isso vai tirar uma tonelada de dentro da gente. Vai sair uma tonelada. Quando a gente realmente conseguir fazer isso, vocês vão sentir o que eu senti no campo de Kurukshetra. Ele perguntou se missão é sinônimo de propósito. Missão é o seguinte, é o meu empenho em realizar o propósito. Então, nós não viemos aqui para realizar propósitos. Ah, mas eu nasci para descobrir a cura da AIDS. Não nasceu, não. Você pode até descobrir. Depois, quando falar do movimento do universo, a gente vai entender melhor isso, mas eu não posso falar agora. E também não posso falar de sentimentos agora, que não é assunto, raiva, ódio, sabe? Estou falando só de apego e desapego. Então, por exemplo, quando eu crio um objetivo na minha cabeça, eu quero ser... Quero ser um jogador de futebol. Eu posso criar esse propósito? Pode. Posso. Por que que eu posso? Eu posso porque eu posso, porra. Verdade. Posso porque eu posso. Então, eu posso criar esse propósito? Está errado isso? Não, porra. Está certo. Qual o problema de querer ser um jogador de futebol? Eu posso criar o propósito que eu quiser. Ah, mas qual é o propósito de Deus? Não, não tem. O ser humano pode criar o que quiser. Então, eu quero ser um jogador de futebol. Então, esse é o meu propósito. Está o xizinho lá. Pronto, esse é o meu propósito. Aí, eu começo a ir em direção a esse propósito. Aí, começa a minha vida dentro da caminhada. Aí, eu encontro um monte de gente chata que começa a me impedir o meu caminhar. Ou então, eu vejo que eu mesmo não tenho muitas aptidões físicas para isso. Nossa, eu achei que ia ser mais fácil, mas eu não tenho tanta resistência quanto achei que ia ter, eu sou mais alto, mais baixo, mais gordo, mais magro do que deveria ser, e eu achei que ia ser de um jeito, mas está sendo de outro, ou então eu achei que ia ter mais dinheiro, mas não tem dinheiro, sei lá, qualquer coisa. Eu achei que ia ter mais mulher no caminho, não tem tanto assim, sei lá, qualquer coisa, entendeu? Qualquer coisa. E aí a gente começa... Aí, nossa, e a gente começa a entrar num sofrimento muito grande. Porque não consegue ser o tal jogador de futebol. Vocês estão entendendo? E aí, esse sofrimento, porque eu queria ser jogador de futebol, mas está tão difícil, e aí eu começo a entrar num sofrimento muito grande. Esse sofrimento é transcendental? Não. Da onde vem esse sofrimento? Do apego ao propósito. Vocês estão entendendo isso? E
da onde vem o propósito? A Marta perguntou. Vocês estão vendo que o caminhar para o propósito mostra uma atmosfera bem baixa dentro da gente? Eu, dando a consulta para a mulher, quando eu não realizei meu propósito, eu fiquei triste. Essa tristeza é uma atmosfera baixa dentro de mim. Essa pessoa que queria ser um jogador de futebol e não conseguiu, porque não tem aptidões físicas para isso, entrou numa depressão, porque não conseguiu o que ele queria. Essa depressão é uma baixaria espiritual. Então, o ser humano está aqui num planeta embrionário ainda. Embrionário. Onde você está reconhecendo ainda quem você é e o que te afasta da felicidade absoluta. E aí, alguém colocou um chip na sua cabeça. O chip do desejo. Todo ser humano nasce com um chip do desejo aqui. Esse chip do desejo faz com que a gente crie desejos. O nome desse chip esqueci o nome, mas se eu não me engano é Sankara. Sankara, se eu não me engano, posso estar enganado. É um chip, é a capacidade que o ser humano tem de desejar. Então, desse chip Sankara, porque eu posso estar enganado no nome, esse chip é a origem do propósito na mente do ser humano. Um chip chamado Sankara que faz a gente ter desejos. Então, todo ser humano nasce com a capacidade de desejar. Daí nascem os propósitos. E toda experiência de alegria e sofrimento do ser humano nasce em função desse chip. Existem espécies que não têm esse chip, mas o ser humano tem. E o ser humano sofre horrores por causa disso. Olha a continuação dos outros versos. Ah, eu separei uns versos aqui, ó. Os diferentes níveis dos seres. Do livro Srimad Bhagavatam, terceiro canto, capítulo 29, verso 28. Tem os diferentes níveis dos seres, vários níveis aqui, vários. Desde os níveis mais primários até os mais transcendentais. Não é o mais transcendental, é um ponto antes. Um ponto antes. É isso que a gente está falando agora. É o ser, quer dizer, o ser humano, né? O ser que executa seu Dharma para ele mesmo, sem esperar recompensa. Esse ser é transcendental. Aquele que executa o seu Dharma. O que é o Dharma? A sua função no momento. Ele executa o seu Dharma. E o quê? E nada. E só executa, sem esperar nada. Ele só luta na batalha. Além desse, tem um ponto a mais. Então, vamos continuar. Eu acho isso aqui muito legal, viu? Esse canto aqui do Bhagavatam fala dos objetos inanimados, da vida que tem nos objetos, vai falando, fala dos seres humanos, dos brâmanas, na sociedade primitiva, civilizada. E um ponto antes do transcendental está isso que nós falamos agora. Um ponto antes do transcendental é isso que nós estamos falando. Então, isso que nós estamos falando aqui é muito mais grandioso do que vocês imaginam. A paz que isso nos dá, que isso é capaz de dar, é muito, muito grandioso. Isso é muito elevado. Então, vamos. Ao se realizar uma ação prescrita, apenas porque é o que deve ser feito, quer dizer, apenas pela realização do Dharma, ou Arjuna, renunciando-se ao apego e ao resultado, tal renúncia é considerada sattva. Agora, olha só, outro verso. O renunciante estabelecido em sattva, quer dizer, alguém que já consegue fazer isso que nós falamos agora. O renunciante estabelecido em sattva, dotado de inteligência e cujas dúvidas foram eliminadas,
Quer dizer, o cara está em sátua mesmo. Não odeia a ação desagradável, nem se apega ao agradável. Ele apenas está caminhando na vida. E nessa caminhada, quando a gente fizer uma ação agradável ou desagradável, como a gente não está apegado ao propósito, a gente não vai, o que está dizendo aqui? A gente não vai se apegar à ação. A gente não odeia a ação. Então, quando a gente faz algo desagradável, a gente não odeia a ação. A gente apenas está caminhando na vida, em paz. Vou repetir aqui. O renunciante estabelecido em sátua não odeia a ação desagradável, nem se apega ao agradável. Tudo são experiências. Tudo é a nossa caminhada na vida, em sátua. E a gente não se apega à ação agradável, nem à desagradável. A gente não odeia a ação desagradável. E a gente não se apega à ação agradável. A gente apenas vive na vida. Isso parece ridículo, mas é muito elevado. Eu estava conversando com uma pessoa que está estudando psicanálise. Ele falou: Marcelo, essa pessoa é fraca, porque é uma pessoa casuística. Falou assim: bom, com todo respeito aos profissionais, por isso eu não faço análise. Assim, e o... quando uma pessoa caminha na vida não se apegando às ações agradáveis nem às desagradáveis, apenas caminhando na vida em paz e pleno, esse ser é transcendental. E o que ele veio realizar no mundo? Nada. Ele não veio fazer nada. E por que a gente tem essa ideia que a gente veio fazer alguma coisa? Talvez porque a gente tenha assistido muito filme de James Bond. Não é? Talvez porque a teoria capitalista nos imponha metas para a gente deixar as empresas ricas. E a gente cresce numa sociedade de merda para deixar as empresas ricas, achando que a gente vive para cumprir metas e chegar a propósitos. E a gente? A gente vive numa sociedade onde as empresas são ricas e a população é doente mental. E isso é bom? Mas nós estamos aqui. Estamos no lugar errado? Não. Nós estamos onde a gente tem que estar. E esse é o nosso aprendizado. Mas a gente tem que ficar de olho vivo. Os filmes, todos, de Hollywood, mostram um mocinho que tem que realizar propósitos. E a gente fica doido para que ele realize o propósito dele. E isso vai nos induzindo também para a gente a realizar propósitos. E também as seitas religiosas que se criam por aí também nos impõem propósitos. Você tem que ser tal ser, você tem que agir de tal forma, você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Eu não tenho que fazer nada. E se alguém disser para mim que eu tenho que fazer? Foda-se. E se alguma seita vier me dizer, você tem que fazer isso? Eu vou dizer, eu não pertenço a essa seita. E aí, vamos aprendendo a ser pessoas livres. Num conhecimento que diz que o ser é livre. E a nossa única meta
é sermos felizes. E pessoas desse nível, por incrível que pareça, são as que mais constroem. São pessoas muito transcendentais. E modificam o mundo. O renunciante estabelecido em Sattva, dotado de inteligência, cujas dúvidas foram eliminadas, não odeia a ação desagradável, nem se apega ao agradável. De fato, não é possível para aquele que possui o corpo, o ser humano, não é possível para aquele que possui o corpo, é o ser humano, tá bom? De fato, não é possível para aquele que possui o corpo renunciar às ações completamente. Foi o que nós falamos, né? Nós não podemos renunciar às ações. O nosso mundo é feito de ações. As ações são baseadas em quê? Em propósitos. Tudo bem, é isso aí. De fato, não é possível. É impossível a gente renunciar às ações e renunciarmos aos nossos propósitos. Isso é impossível. De fato, não é possível para aquele que possui o corpo renunciar às ações completamente. Mas aquele que renuncia o fruto da ação é considerado o renunciante. Aquele que renuncia o fruto da ação. Renunciar o fruto da ação não é mais, não é não ir em direção a ele. É ir em direção a ele e, ao mesmo tempo, o renunciando. Entenderam isso? Isso é bom demais. E os filmes americanos? Fodam-se. A gente vai assisti-los, e eu assisto também, mas rindo deles. Fala, ha, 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 eu não sou assim, vão se fuder. Pronto. A gente tem que assistir. E esses filmes nos educam, educam nossos filhos e vão formando a cabeça da sociedade. E vão ferrando a cabeça da sociedade e nos tornando pessoas aprisionadas e infelizes. E vai gerar uma geração de velhos rabugentos. Não é esse o propósito da vida, entendeu? Não é. Ah, é? É, pare de sofrer. Ah. Da igreja. Ah. Então, sei lá, acho. Mas o propósito é uma visão transcendental, não, assim? É, ah, não? É uma coisa dali. Só que quando aqui, por isso que eu perguntei. Ah, você acha que o propósito é sofrimento? Entendi. Então, o nome da igreja lá é pare de sofrer. Para você atingir o sofrimento. Olha, o que ele tá falando, o que o Dani está falando é muito relevante. Ele fez uma viagem para onde? Bolívia. Bolívia. É, ele falou que tem uma, igrejas lá que se chamam Pare de Sofrer. Universal. Ah, é? É a igreja. Ah. Mas a Universal aqui tem uma Universal embaixo, tem esse metido do Pare. Só que lá só tem o Pare de Sofrer, não tem o Universal. Ah, lá só tem o Pare de Sofrer. Então, assim, mas ele está dizendo, ele falou agora aqui para mim, é que esse microfone não capta, é que o Pare de Sofrer está relacionado ao conseguir, nós conseguirmos, né, os fiéis, né, conseguirem coisas que eles desejam. Então, ao eles conseguirem saúde, prosperidade, uma boa família, ou coisas do tipo, né? Aí eles, por consequência, param de sofrer. Não é isso? Então, é, não, está então, mas essa filosofia, esse darshana do pare de sofrer, em função da gente conseguir realizar os nossos desejos, é bem o nível do ser humano. Então, esse darshana, quer dizer, essa visão, essa seita, está errada? Não está, não. Essa seita tem que existir porque a maior parte dos seres humanos está nesse nível. Então, essa seita é para pessoas desse nível. Elas têm que existir.
e dentro da realidade e fazem um sucesso muito grande. Por quê? Porque a maior parte de nós está nesse nível. E aí, dentro desse nível, eles vão colocando a figura transcendental, a figura de Jesus, as palavras dele, tudo, num contexto bem desse tal pare de sofrer, mas já vamos entrando numa realidade espiritual, de a gente sabe que o avatar existe e nos une ao avatar com amor, num processo embrionário, com todo respeito embrionário, porque o nosso planeta é embrionário, entendeu? Essa é a realidade do tal pare de sofrer. Mas o que nós estamos falando hoje aqui é um ponto muito além disso. Vocês entenderam, né? Eu gostei do exemplo do Daniel. Gostei mesmo. De fato, não é possível para aquele que possui o corpo renunciar às ações completamente, mas aquele que renuncia ao fruto da ação é considerado renunciante. O verso 12 é mais complicado, porque o verso 12 fala disso tudo que nós falamos, só que depois da morte. Temos 10 minutos. Quanto que horas são? 51. Temos 10 minutos. Fala tudo isso que nós falamos. Agora foi assim, o não propósito, essas coisas, proposta, missão, né? O desapego, o caminhar em paz, não é isso? Mostra tudo isso, só que depois da morte, quando uma pessoa morre. Não vai dar tempo de eu falar isso. E essa outra parte que você falou das emoções? Mas as emoções vão ficar para outro episódio. Depois da morte? Hein? Não, depois da morte não. Depois da morte. Né? O verso 12 vai falar assim, para os... esse assunto, né, dos renunciantes que partiram, quer dizer, que partiram, que morreram, né? Então vai um outro assunto. Vamos deixar para a aula que vem. Vocês, eu vou tocar uma música aqui, e a gente vai fechar com essa música. Eu ia tocar na aula passada, mas agora vai ficar, é muito mais adequado agora. Deixa eu achar aqui. Achei. Olha, esse exercício de hoje, vocês entenderam? Vocês vão saber como aplicar no dia a dia? Vocês vão conseguir? Não. Mas o negócio não é conseguir. Será que a gente tem que conseguir? Não, porque senão, aí isso também vai virar uma meta, um propósito, entendeu? E a gente vai ficar com agonia porque a gente não vai conseguir. Mas só ter isso na cabeça, só ter isso na cabeça e no coração, é o suficiente para esse episódio. Eu tinha um professor que falava assim, tem que ter isso na cabeça, no coração e no cu. Ele falava assim, que tem que entrar na gente, tem que ter tudo com ela. Tem que impregnar, tem que sentir. Ah, tem que entrar no cu. Mas tem que mesmo, sabe que eu sempre lembro dele falando isso, eu acho isso tão legal, porque a gente tem que aplicar na vida. Somente isso de aplicar vai trazer benefícios, mas eu quero que vocês sintam esse benefício. Eu, por uma baixaria minha, por uma decadência minha, só pude sentir isso através de um momento de bênção que eu estava lá deitado em Kurukshetra. Porque eu não fui capaz de sentir isso andando no dia a dia. Mas o objetivo é andar no dia a dia e sentir isso. Depois que eu senti isso lá em Kurukshetra, eu passei a me lembrar daquele momento e perseguir isso aqui no nosso dia a dia. Tá bom? Eu vou pegar o som aqui atrás.
Ó, para renúncia aos nossos... Não se esqueçam também de domingo a gente mentalizar, pensar em Krishna com todo o carinho, todo o amor por toda essa grandiosidade que ele nos trouxe. Né? Tem a canga aí da... É o seu propósito. A canga do... Como é que é, como é que é o nome que ela está fazendo? A rifa. A rifa. As rifas, ó, da canga de Shiva. Manda a canga aí para mim. Manda a canga aí. É. Eu não estou apegada, não. A quanto vai dar? Não, a quanto vai dar a rifa? Essa canga... Ela vai ser sorteada dia 19. Quanto vai dar? É. A França está rifando, né? Parabéns por isso, né, França? Está rifando essa canga de Shiva com a família toda. E, aliás, vamos tocar a música de Shiva agora, né? E o primeiro número sorteado vai ganhar essa canga e o segundo número sorteado da mesma rifa. Uma rifa vale para tudo, né? O segundo número, a segunda rifa aí sorteada vai ganhar essa Sharpe aqui, não é? Mas é, uma rifa já vale para as duas, né? Só que o primeiro número sorteado vai ganhar esse, o segundo vai ganhar aquele. Shiva não é desapego? Ah, e deem donativo, tá bom? Deem donativo, tá? Você tem que dar o donativo. Tá? Ó, não se esqueça, deem donativo, tá bom? Deem donativo. Ó, é o meu propósito. Olha, isso é mais importante do que vocês pensam, gente. É mais importante do que vocês pensam, tá bom? Olha, e outra coisa, divulguem o nosso encontro aqui, tá bom? Compartilhem os vídeos. Divulguem, tá bom? Shiva não é renúncia? Olha só que musiquinha legal. Eu não sei falar espanhol, não. Posso errar, tá bom? Posso errar. Mas essa música mostra direitinho o espírito, a felicidade do caminhar desapegado. Ele está cantando para Shiva, do desapego. Olha que bonitinho. Om Shiva. Om Shiva. Om Shiva. Om Shiva. Om Shiva. Om Namah. Om Namah Shivaya. Olha como é simples essa música, porque a vida é simples, tá? A vida é simples. Om Namah Shivaya. Om. Eu saúdo Shiva. Hoje eu estou. Pensando em você. Hoje. A cantar. Cantando. E a celebrar. Cantando e celebrando. Porque você é. O meu amor. Porque você é. O melhor. Hoje o meu coração é todo para você. Não é simples e lindo? Eu vou cantando e celebrando. E o meu coração é todo seu. Para realizar o quê? Nada! Sou minha.
toquei aqui. Que bonitinho. Esse é muito sensível. Até isso é legal. Se deu errado, tá bom também. Viu? Então, gente, olha. Tem como eu despolizar? Ó, sois mi amor. O grupo é Indra Mantras. Vou deixar tocando, vocês pegam no Shazam. Se eu puder compartilhar, eu compartilho. Assim, não tem... Como é que eu faço? Posso botar no Facebook? Eu dou um jeito, vou dar um jeito. É. Então, gente, olha. Essa aula de hoje, olha, é esse espírito simples e suave. Vamos nos libertar dos propósitos da nossa vida. Eles têm que existir e temos que nos libertar deles. Assim seremos seres sátua. Certo? Simples e eficiente. Então, graças a Deus.